Este é o kit Super OLED 5 do Taekwondo. Para quem não sabe quem é o Taekwondo, ele é o criador aí da primeira tela OLED do Game Boy Color e também foi ele que criou o Mr. P, né, que é o clone do Mr. da Terasik. É bem, enfim, esse kit aí é um kit para se atualizar a tela aí do Switch Lite, né? Ele tem brilho maior, taxa de contraste, a gama de cores também são bem maiores que a tela IPS do Switch Lite. Aí o kit aí tem tudo o que a gente vai precisar para atualizar o Switch Lite de maneira significativa. Ele também inclui o mod do Super HDMI 5, né? O Super 5 HDMI, para permitir que você possa ligar o Switch Lite na sua TV aí moderna, né? Para ele estar tá soltando aí pelo HDMI 1080p. Esse kit também não precisa de você cortar a carcaça nem fazer soldagem, né? Ele está custando 85 dólares, né? Ele está na pré-venda. Aí quem quiser comprar, entra no site retroremake.com, faz lá sua pré-compra. O pessoal envia aqui para o Brasil, né? Só pedir também lá para o pessoal da transportadora declarar um valor menor que eles fazem esse serviço aí. E aí, depois é só tudo mais. Aí agora vocês fiquem aí. Daí agora vocês acompanham aí a qualidade da tela OLED. Esses vídeos aí são todos lá do Twitter do Taekwondo. Valeu!